mostrar o castelo com a tia. E quem é você? Como é seu nome? Ana Lívia. Eu sou o Marcos. Eu sou a Carla. Eu sou a Daniela. Eu sou a Ana Clara. E como a Ana Lívia disse, que castelo é esse, Lívia? Castelo Calatrava. Calatrava. Castillo de Calatrava, lá. Vieja. La vieja. Nueva. La vieja. Assim. Vamos lá. Veja o vídeo até o final. O castelo de Calatrava La Nueva, ele pertencia, como o próprio nome mostra, à Ordem Militar de Calatrava. Então, esta rua aqui de trás, de onde eu vim agora, que é logo onde você paga a entrada, ela é a Rua dos Artesãos. E é onde estavam ali os edifícios ou os prédios que eram destinados ao abastecimento, o próprio abastecimento das pessoas que viviam aqui no castelo. Pessoal. Então aí, espera um pouquinho, meu amor. Então aí tinha os pessoal que fazia artesanato, o pessoal que moía os grãos para fazer pão, comida, era tudo naquela rua ali. O pessoal dá um like e assiste até o final. E quem não se ter inscrito, se inscreve aqui embaixo do canal. E também aperta na campainha para não perder nenhum dos nossos vídeos. Gente, uma informação interessante para vocês. Depois que eu fizer a pergunta, claro, porque vocês derem pausa agora, vocês não vão saber qual é a pergunta, mas depois que fizer a pergunta, dá pausa e põe a sua opinião aí nos comentários. Quantos castelos você acha que existem aqui na Espanha? Quantos castelos você acha que existem na Espanha? Dá pausa. Ouça! Foi um espirro. Voltando. Quantos castelos você acha que existem aqui na Espanha? Dá pausa e coloque... Coloca aí nos comentários. Quantos castelos vocês acham que tem aí na Espanha? Até sim! Para, Lívia, vem aqui. Deu pause? Não vale trapacear. Não vale trapacear, não vale trapacear. Não. É. Se você quer saber, no fim do vídeo eu falo pra você quantos castelos tem na Espanha. Então, se você não deu pause e não colocou, tem a chance de você escrever aí embaixo quantos castelos você acha que tem na Espanha. Pessoal, aqui, por exemplo, era onde ficavam os moinhos, onde eles moíam os grãos, para, enfim, para fazer o que fosse, né? Fazer a farinha que usa para fazer o pão e tal. Isso que vocês veem aqui, ó. Oi, Lívia! Isso que vocês veem aqui, é uma pedra de moinho. Oi, canal! Então eles usavam essa pedra de moinho aqui, nesses lugares aqui, que vocês veem no chão, aqui, ou aqui, para moer os grãos. Basicamente, eles tinham um mecanismo com uma haste central, e aí, nesse mecanismo, eles colocavam essa pedra presa numa segunda haste, que ficava na horizontal. Então, faziam essa pedra girar e jogavam os grãos aí. E aí, moía os grãos. E como a gente disse aí, para alimentação e para subsistência dos que moravam aqui no castelo. Bom, pessoal, se vocês acompanham o nosso canal já faz tempo, vocês sabem que nós já visitamos esse castelo e no vídeo anterior a gente deu mais informações, com informações mais completas, históricas, aqui sobre o castelo. Então, se você quer ver... Ai, agora eu fiquei totalmente escuro! Tá com a exposição bloqueada. Vamos aumentar a exposição. Aqui. Se você quer ver esse vídeo anterior, então eu vou deixar linkado aqui pra vocês, ok?
templo é o que seria um posto de guarda aqui do castelo, que era um dos lugares estratégicos onde eles podiam vigiar o castelo com menos risco de ser alvejado por algum disparo de um projétil, de uma flecha, de um inimigo. Porque aqui basicamente o que vocês têm são essas janelas estreitas, onde quem está do lado de dentro tem um ponto de vantagem, que é mais fácil ele disparar e atingir ali um inimigo. E o inimigo de baixo tem um raio de alcance e de visão menor. E aqui dentro das dependências do castelo de Calatrava La Nueva, tinha capacidade máxima para até 300 residências, 300 casas, o que é bastante impressionante. Mas isso não é o nome de quem está enterrado aí, meu amor. Isso alguém fez por brincadeira. Aqui, esse lugar que a gente está aqui do castelo, é onde servia como cemitério. Segundo o que a gente pesquisou, é onde se enterravam principalmente, claro, as pessoas que viviam aqui, e principalmente os cavaleiros templários, né, relacionados à ordem militar de Calatrava. Então aqui, por exemplo, tem um exemplo de uma das tumbas que se preservam aqui até hoje. Não sei se até hoje há os restos mortais de alguém aqui. Gente, a Carla tá contentinha sim, mas ela não tá contentinha, na verdade. Não. Porque hoje... Ah, a Daniela falou que tá sim. Hoje é o último passeio que a gente faz com a Daniela e amanhã ela vai para o Brasil de volta. Sim. Não quis ficar. Quando vocês virem esse vídeo, ela já não estará aqui. Quando vocês virem esse vídeo, ela já não estará mais aqui. Entre nós. Estará entre o pessoal do Brasil. Falar assim, vai falar, tá ali enterrada já ali, ó. Ah, tá ali, ó. A gente preparou esse vídeo pra isso. Ai, que horror. Castelo, pessoal, ele foi construído de uma maneira um pouco diferente do que o normal se vê nos castelos. Normalmente um castelo você consegue, mesmo à distância, identificar de longe qual é a entrada do castelo. Você consegue ver a porta principal de acesso à parte interna do castelo. E esse castelo não, você vem desde baixo, você não consegue identificar de longe onde está a entrada do castelo. Esse castelo, especificamente, ele nunca chegou a ser invadido. Quando digo invadido, quer dizer que nunca uma tropa conseguiu entrar dentro dele, vencer as defesas naturais ou defesas humanas do castelo, ok? E fora a questão da dificuldade de identificar onde é a entrada, que isso ralentizaria, deixar mais lenta um eventual ataque inimigo, ele também foi feito onde é a entrada, que é onde nós estamos aqui, certo? Ali é a primeira entrada, e aqui atrás de mim, aqui, não se vê bem, mas é a segunda entrada. Então ele foi feito de uma maneira que, se uma tropa, por acaso, conseguisse entrar por aqui, homens armados, né, com espada e tudo mais, eles entrariam aqui em formação, isso aqui vai afunilando, vai estreitando até chegar no que seria, aqui eu estou subindo uma escada,
até chegar aqui, no que seria essa escada, onde já se afunila bastante, como muito passariam dois homens aqui, entendeu? E quando chega na entrada mesmo, que tá aqui, ó, fica tão estreito que, como muito, manejando uma espada, conseguiria colocar de um em um aqui, como muito, entendeu? E a parte da frente aqui, onde quem já estaria aqui a defesa dentro, conseguem colocar talvez dois ou três aqui. Então, estariam em superioridade e facilitaria uma defesa de emergência caso alguém conseguisse chegar até esse ponto. Carla e a Daniela acharam melhor dar a volta, que a gente vai subir na parte mais alta do castelo. Elas acharam melhor dar a volta por ali, porque exatamente aqui colocaram uma placa escrito Cuidado abejas, ou Peligro abejas, porque tem abelhas aqui. Ah, peraí. Tem abelhas ali. Elas estão com medo de passar por aqui. E aqui está a Dona Ana Clara fazendo sessões de fotos estilosas com a Ana Lívia. Ih, tem uma abelha no meu cabelo. E a Dona Carla está lá na janelinha. Põe a mãozinha para fora aí, Carla. Aí. E a Daniela lá em cima. Seu príncipe também. Príncipe barrigudo. Praticamente no ponto mais alto do castelo, tá cheio de mosquitinho aqui hoje, porque esses dias tá fazendo muito frio e hoje deu uma esquentada, então esses mosquitinhos acabam aproveitando para sair, para encher a paciência. E aqui, ali embaixo, ó, é o que seria a igreja que vocês viram, que a gente filmou agora há pouco, nas tomas de imagem que a gente fez, e toda essa vista das planícies aqui de Castilla-La Mancha, em Ciudad Real, ou melhor, Ciudad Real em Castilla-La Mancha. Aí está. Tá aqui, ó. Que lindo. Vai, já entrou. Vai. Na rocha. Tá vendo? Nada. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Interrompemos a programação para um comunicado muito, mas muito importante. Olá, amigos do Brasil. Aposto que você pensou que íamos esquecer de dizer quantos castelos existem na Espanha. Pois bem, existem 10.257 castelos catalogados. Se somamos o número de castelos não catalogados, existem quase 20.000 castelos na Espanha. Incrível, não? E então você chegou perto? Coloca nos comentários, por favor. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram, deixa o like. E é um dos últimos vídeos aqui com esse elemento. Esse elemento aqui, o ó. Esse elemento. Que viagem é essa, véi? Elemento aqui, ó. Eu? Este. Esse elemento. Que ela vai embora para o Brasil! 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 Volta, né?
gente. Ah, vou sentir falta, vou sentir muita falta. Mentira, ele é verdade. Isso porque tá gravando. É verdade. Ah, a gente ficava conversando até tarde, né, carinha? Dava risada de monte, falava um monte de... Besteira. E dava risada. Trocava ideias. Né? Agora... E comia bastante comida boa. Ah, comida boa a gente pode continuar comendo. Sim, ah, não, se bem que ela tava fazendo comida boa também. Sim, então, não dá dano, porque ela cozinha muito bem, pessoal. Enfim, deixa o seu like. E compartilha. Um abraço. E até a próxima. Tchau. Tchau. Adiós.